Agro Agora, um oferecimento AgroMT, Biovida, Roots Brasil e Grupo Queiroz. Você provavelmente já ouviu falar sobre a sigla ESG, mas talvez ainda fique com dúvidas sobre o que ela realmente representa e como reflete no seu negócio rural. Em português, a sigla significa ambiental, social e governança. E o movimento que já se faz presente na maioria dos setores da economia do Brasil não poderia ficar de fora do agro, devido à sua importância na economia, na geração de empregos e por estar intrinsecamente ligado ao meio ambiente. Esta métrica nas empresas serve para medir o nível de aplicação de boas práticas de uma forma geral. Pode até parecer que o conceito de ESG pareça distante da porteira para dentro, mas não é, pois as companhias têm se tornado cada vez mais exigentes e querem saber de quem estão comprando, quem financiam ou asseguram. Muitos produtores já começaram a buscar meios viáveis para fazer adequações, já que os princípios do ESG estão sendo usados para garantir a liberação de crédito e investimentos por bancos, seguradoras e traders investidoras. Bom, e para falar sobre este tema que é tão atual e tão importante, eu recebo aqui hoje no Agro Agora o Dr. Leandro Henrique Mozello Lima, que é advogado especialista em direito ambiental, florestal e sustentabilidade, professor e vice-presidente da Comissão Especial do Agronegócio da OAB Bahia. Seja muito bem-vindo, Dr. Leandro. É uma alegria para a gente receber você aqui no Agro Agora. Muito obrigado, Adriane. Alegria toda minha. A melhor maneira de nós iniciarmos falando sobre este tema que é tão atual é explicando um pouco mais claramente o que significa, né, o ESG. Bom, claro, esse termo em inglês, que traduzindo quer dizer ambiental, social e governança, ele nasce como uma evolução de um conceito de sustentabilidade. Então, a sustentabilidade ela sempre foi enquadrada como amparada em um tripé de ambientalmente correto, socialmente justo e economicamente viável. O ESG é um conceito que ele vai além disso. Ele traz uma perspectiva de conceitos mais amplos, onde toda salvaguarda ambiental ela deve estar diretamente vinculada aos aspectos sociais e às interações que as atividades produtivas e que utilizam os recursos naturais têm com as comunidades onde essas atividades são desenvolvidas, e traz também o elemento governança, que é o controle, tudo que em inglês a gente chama-se de compliance, que envolve o desenvolvimento dessa atividade. Então, o ESG é um conceito que é uma evolução do tripé da sustentabilidade, do ambientalmente correto, do socialmente justo e do economicamente viável, passando a ser ambientalmente adequado, socialmente responsável e devidamente controlado, observando todas as regras que envolvem as atividades produtivas e utilizadoras dos recursos naturais. Tudo isso já é desenvolvido, né, dentro do negócio rural. Porém, muitas vezes, essa palavra ainda gera um certo receio, né, para quem, para o agricultor ali, para o produtor que está ali dentro da porteira. Quais seriam, assim, os benefícios que ao adotar essas práticas, né, que, como eu falei, muitas vezes o produtor rural já realiza ali dentro dessa propriedade, quais os benefícios que ele pode usufruir ao adotar essa prática? Os benefícios eles são inúmeros e de múltiplas perspectivas, e vamos tentar colocar aqui alguns dos principais. Da mesma forma como há um preconceito, muitas vezes, com as atividades agrossilvopastoris, com as atividades agrárias, com o agronegócio de modo geral, o ESG ele também sofre isso. O primeiro ponto importante que o ESG faz é desconstruir esse preconceito com o agronegócio como se ele fosse um vilão da preservação e conservação ambiental, demonstrando exatamente o contrário.
vários dos produtores com quem a gente acaba se relacionando e atuando, nós temos mais de 3.800 produtores que nós atendemos, e é sempre uma surpresa muito feliz identificar que dentro das práticas, dos espaços especialmente protegidos, do volume de área protegida pelos produtores, já se tem elementos da agenda ESG aplicadas dentro da sua propriedade. Um segundo elemento importante é que as práticas de ESG elas possibilitam uma convivência mais harmônica com as comunidades onde as atividades produtivas são desenvolvidas. A agenda ESG traz ferramentas e institutos que possibilitam uma convivência mais harmônica. Com isso, há uma valorização da atividade do agronegócio. Um terceiro ponto importante é o mercado consumidor, principalmente o produtor que envolve na sua matriz produtiva uma commodity. Os destinatários para exportação, principalmente, estão cada vez mais exigindo o elemento, o componente ESG dentro da produção, como uma forma de acesso a esses mercados. Então, em curtíssimo espaço de tempo, nós vamos ter a necessidade de provar que temos a aplicação da agenda ESG para poder acessar a mercados importantes, principalmente mercados internacionais. Mais. Dentro desse cenário, inclusive, já está em andamento agora, tanto na Ásia quanto na Europa, como na América do Norte, a estipulação de taxação por ausência de elementos ESG, como, por exemplo, a emissão de carbono, a não neutralização das emissões de carbono, quando no Brasil a gente tem um acervo muito positivo até para ser carbono negativo. Um quarto elemento importante que o ESG traz é o acesso a linhas de financiamento com custo menor. Então, o que nós temos visto é que vários fundos têm ofertado crédito a menor custo para aquele produtor que desempenha a agenda ESG nas suas atividades. O BNDES, por exemplo, acabou de lançar uma linha de crédito que valoriza e direcionada a quem tem a implementação do ASG, de acordo com o conceito utilizado pelo BNDES, e nós temos ali mais de R$1,250 bilhões voltados para linhas de crédito de projetos que apresentem o que a gente chama de SLS, que são condicionantes de que aquele empréstimo vai custar menos se aquele produtor provar que implementa a agenda ESG, sem contar com a evolução do consumo consciente, que parecia uma coisa um pouco utópica, que o nosso consumidor interno também não iria valorizar isso, mas não é o que nós estamos experimentando na história recente. Quais seriam os desafios, né? Que eu acredito sim que existem alguns desafios, até que façam com que exista essa certa resistência. Quais são esses desafios encontrados hoje ainda? O grande desafio nesse momento é o que a gente chama de materialidade do ESG. Como é que se materializa esse conceito? Como é que faz ele acontecer? E hoje a gente tem desenvolvido, e é quase que uma página em branco, para efetivar essa agenda. Porque muitas vezes o produtor, sequer sem conhecer o custo disso, já o rotula como mero custo. Então, desdobrar de como implantar isso dentro da sua atividade produtiva, dentro do seu imóvel, eu acho que é o primeiro grande desafio que nós temos. E que já se desdobra no segundo grande desafio, que é o produtor entender que talvez ele tenha que fazer muito pouco. Na realidade, ele precise criar uma matriz que materialize algo que ele já faz, com uma visão de curto, médio e longo prazo, onde o ESG realmente será vital. Ele não será uma opção. Nós não teremos a opção de ser ESG ou não. Nós teremos que ser ESG ou não conseguiremos vender, não conseguiremos acessar os nossos mercados, o custeio da nossa produção ficará mais caro, e acho que esse é um grande desafio, quebrar esse preconceito de que o investimento
nas questões ambientais, sociais e de governança, ele é caro sem saber quanto custa, inútil por não agregar, talvez no primeiro momento, valor imediato no produto, mas como eu sempre digo, ESG é igual a algumas áreas do país onde hoje são pulsantes no agronegócio e talvez há 2 décadas, 3 décadas atrás fossem áreas que ninguém queria. Então, o valor do hectare naquelas áreas era ínfimo, era muito baixo, e hoje são altamente valorizadas, principalmente com o desdobramento produtivo que o país fez no Cerrado, toda aquela área, há tempos atrás, ninguém queria, e esse dia é a mesma coisa. O produtor vai perceber ao longo do tempo, e aí quem sai na frente, ou quem chega primeiro bebe água limpa, como diz o ditado popular, vai perceber que esse dia vai fazer parte do negócio dele. Porque hoje nós temos, inclusive, uma oportunidade imensa depois da Lei 14.119, que trouxe a Lei da Política Nacional de Pagamento por Serviços Ambientais, que conversa diretamente com a agenda ESG. E o produtor brasileiro talvez seja o mais credenciado para transformar os serviços ambientais em rendimento monetário. Hoje, né, acaba se tornando uma opção, mas como você mesmo trouxe, no futuro breve vai ser uma exigência. Quais as consequências para quem não estiver já implantando isso logo, né, de imediato? Para mim, de imediato, é uma questão de mercado, né? Acho que a primeira consequência que nós vamos sentir é no acesso aos mercados consumidores. Da mesma forma que na pecuária nós temos todos os tratados e acordos internacionais para garantir os aspectos sanitários da produção, como nós temos que ter a vacinação, erradicação de doenças, o caminho do ESG é exatamente igual. A União Europeia caminha a passos largos para a taxação da produção, que não é ESG ou geradora de carbono, e a forma que a gente vai provar que não é gerador de carbono, e sim carbono negativo, é através da governança, é através dos elementos sociais, é através dos elementos ambientais, ou seja, através da matriz ESG. E acho que a principal consequência é essa, a de inacessibilidade a mercados consumidores muito importante para a produção agrícola nacional. Dentro dessas tendências, o que mais a gente pode esperar? Eu acho que a gente pode esperar transformar a ESG num diferencial competitivo do agronegócio brasileiro, derrubando o preconceito e o rótulo degradador através de uma governança que, em larga medida, já é feita pelos produtores brasileiros. Nós vamos ter um diferencial competitivo imenso, além de todo o emprego de tecnologia que tem feito com que tenhamos uma produção recorde a cada ano. Doutor Leandro, quero agradecer mais uma vez a sua participação aqui no Agro Agora. Eu que agradeço, parabéns pelo programa, a toda a audiência também. O agronegócio brasileiro é muito fácil de ser defendido. Basta que a gente faça a nossa parte e mostre aquilo que a gente faz. Um grande abraço. Conheça agora algumas práticas de ESG que já vêm sendo adotadas por produtores rurais. A gente tem a granja em Campo Verde faz 25 anos e hoje nós temos outra visão a respeito do empreendedorismo, né? Nós temos que nos preocupar muito com o meio ambiente. Então hoje a nossa empresa conta com energia solar para diminuir o impacto, né, ambiental, para ter uma energia limpa e renovável. Todo dia temos sol e sol de graça, então temos que investir nessa área. E também temos uma indústria, implantamos uma indústria de tratamento de dejetos. Todo dia é coletado o esterco das aves, que é desidratado num equipamento, né, com calor, e esse esterco, esse dejeto, a gente destina ao pessoal que trabalha com hortaliças e formação de pastagem para a vaca de leite. Então essa é a nossa contribuição, essa é a contribuição da avicultura para o meio ambiente, energia solar e tratamento de dejetos. Com isso a gente tem uma granja hoje com resíduo zero, inclusive a mortalidade de aves e todo o lixo é queimado na fornalha,
que seca o esterco. Um abraço e fiquem com Deus. Esse é o futuro do agronegócio, a nova onda verde, com um setor cada vez mais sustentável e ligado nas questões sociais e de governança. Espero que tenha sido esclarecedor para você. E se você gostou, compartilhe esse conteúdo com outras pessoas. Envie também sugestões do que você quer ver aqui no nosso programa para Leia Agora e Adriane Steinmetz. Muito obrigada pela sua companhia e a gente se vê no nosso próximo programa.